bruxismo primário e o bruxismo secundário. O bruxismo primário não tem causa aparente. Ele é um fator mais genético, mais hereditário, que pode acontecer. O bruxismo secundário, existem 9 tipos de bruxismo secundário, como, por exemplo, bruxismo secundário a uma apneia, bruxismo secundário a um problema respiratório, a um problema alérgico. E aí você fica atento aqui. Criança tem muita rinite, criança tem muita bronquite, criança tem muita desvio de septo, obstrução da passagem do ar, e cerca de 90% das crianças, das nossas crianças que têm bruxismo, é um bruxismo secundário, e principalmente há problemas respiratórios, problemas alérgicos. Vocês estão entendendo a magnitude disso tudo? Não é mais eu chegar ao meu paciente no consultório, e eu olhar somente para a dente, eu tenho que olhar para o cérebro do meu paciente também.